hoje? Ele vai. Esse moleque. Pra onde? Taixa. Vá. Taixa. Taixa, filho. Já vou, já. Oi? Vamos pra casa? Vamos pra casa? Não? Opa! Segura, tio. Opa! Oi! Oito e meia. Vai plantar, vai? Vai plantar?
Tanque, bezerro. Vaião. Tá cagando? Tá cagando, tá? Cagando. É? Tá pra baixo do paredão. Faça. Aqui, aperta. Já fez já? Bilim, tá vendo? Ei, ei. Canta. Mãe pequena de cavaleirinha, I'm gonna go.